Salve, salve pessoal do canal Tudo Sobre Umbanda. Estamos aqui novamente para estar respondendo algumas perguntas, né? Claro, do sábado. Este é o segundo vídeo, porque tá com muita pergunta, então tá tendo que ser dividido, porque senão o vídeo fica aquele vídeo extenso. E como já falaram para mim, né? Dá até preguiça de estar vendo o vídeo, porque demora muito. Então tá sendo dividido em duas partes quando tem muita pergunta, é claro. E se você quiser participar, é fácil, simples, basta se inscrever no canal, fazer sua pergunta usando o hashtag Umbanda na frente do seu comentário. Se você quer mandar um salve, um abraço, coloca a hashtag Umbanda na frente. Se você quer fazer sua pergunta, coloca a hashtag na frente e faça sua pergunta. Isso no comentário de qualquer vídeo, tá ok? Qualquer vídeo. Lembrando que você tem que ser inscrito, certo? Então, para o vídeo não se alongar, né, como eu disse, as perguntas foram grandes demais, né, claro. Vamos lá para a primeira pergunta. E quem manda é o Lucas. Ele pergunta: Olá, pai, meu nome é Lucas. Eu fui de um terreiro de Umbanda. Meu pai de santo me disse, né, que meu pai e minha mãe de cabeça estavam pedindo obrigação, né? Aí eu fui fazer, só que ele me enganou. Ele estava interessado em mim. Ele fez um trabalho, tirou o meu Exu e colocou uma pombogira, sete saias, na minha frente. Me deu uma doença nos testículos, né? Eu tô com impotência sexual. Eu já fui em três terreiros. Todos falam que ele fez isso comigo. Eu já fiz Ebô, aí melhora. Só que depois começa tudo de novo. Eu não consigo ficar perto da minha mulher. Quando eu estou perto dela, ou deitado com ela, eu sinto que eu estou queimando. Por favor, pai, me ajude. Eu já não aguento mais. Axé, que Deus te abençoe. Então, Lucas, deixa eu diminuir a tela aqui. Então, Lucas, o seu caso já é um pouco complicado. Por quê? Porque nesse caso vai ter que fazer um trabalho, certo? Específico para esse tipo de ritual, esse tipo de magia que ele fez com você. Então vai ter que fazer um desmancho, né, desse tipo de trabalho que fez. Então, um ebó pode amenizar, certo? Mas não vai ter uma solução 100% eficaz. O correto é o quê? É fazer um trabalho novamente para tirar essa pombogira da sua frente e voltar o Exu. Entendeu? Então é claro que você vai ter que procurar um outro pai de santo que possa estar te ajudando para estar fazendo esse trabalho para você. E eu te falar para você, a maioria dos pais de santos vão cobrar esse tipo de trabalho, tá ok? Porque é um trabalho um pouco minucioso, não é um trabalho tão fácil assim, tá ok? Então o ideal é que você procure um pai de santo, uma pessoa que entenda um pouco, né, dessa situação e consiga fazer esse trabalho para você, tá certo? Próxima pergunta é da Stefani Novaes. Ela pergunta: A pessoa nasce médio ou vira? Toda pessoa, gente, ela já é médio, certo? Ela nasce médio. Toda pessoa, ela nasce médio. Só que o que acontece? Você nasce médio, só que você não tem, como eu falo assim, o controle, você não sabe, a sua mediunidade está adormecida, então você vai desenvolver essa mediunidade conforme o tempo passa. Às vezes você nem consegue desenvolver essa mediunidade. Tem muita gente aí que é médio e morre sem saber que é, entendeu? Então a questão é: todo mundo nasce médio. Ok? Só que só vai desenvolver essa mediunidade depois de um certo tempo, depois de muito tempo, depois de velho, ou às vezes nem acaba desenvolvendo, nem fica sabendo que é médio. Agora, existe algumas pessoas, né, que também são médios de berço, só que essa mediunidade, ela já se desenvolve desde criança. Como assim? São pessoas, até mesmo médios incorporantes, tem o nome certo, que é... Eu esqueci o nome, eu até falei no último vídeo, quando é médio assim. E aquelas pessoas também que têm visões desde pequeno, certo? Que tem arrepios, calafrios. A pessoa já começa a se desenvolver essa mediunidade desde pequeno. Mas
Para simplificar a pergunta da Estefânia, né? Sim, todas as pessoas nascem médios, só que ela só vai desenvolver conforme o tempo, tá ok? Todo mundo tem um tipo de mediunidade, gente. Próxima pergunta é da Vânia Silvestre. Ela participou do outro vídeo que eu fiz. Ela fez uma pergunta e novamente uma pergunta dela. Ela pergunta: pai, outro dia me ensinaram um banho de sal grosso para descarrego, porém não me senti bem com o banho. Isso teve a ver com o signo. Sou do dia 7/9/85, pois sou leiga no assunto, mas acho que o signo influi no santo. Não sei se eu estava muito carregada, né? Ou se sal grosso não fez bem devido ao signo. Que influência o santo pai, no caso, foi devido ao sal ou devido ao signo? Ou seja, o santo que condiz com o signo, que por sinal não sei qual seria, meu santo. Então, muita gente fala que tem sim influência. E acaba sim tendo um pouco de influência sim, a questão do signo e do santo. Vamos dar um exemplo aqui. Eu sou de Áries, né? Eu nasci em abril, sou de Áries. Esse mês de abril é o mês de Ogum, então acaba tendo um pouco de influência, né? Eu sou de abril, sou de Áries, né? Então acaba tendo um pouco de influência do orixá Ogum, que tem o mesmo mês, que é o mês de Ogum, que é o mês de abril, tá certo? É claro, em algumas religiões, nem todas. Mas nem tanto, certo? Nem tanto. Tem um pouco de influência, mas nem tanto. Em breve eu estarei colocando signos, né, e esses orixás aqui no canal. Colocando vídeo falando sobre isso, então fique ligado aí. Agora, Vânia, a questão do sal grosso, o banho de sal grosso, ele é recomendado para descarrego, mas não é recomendado constantemente, certo? Não é um banho que você deve ficar tomando, não é um banho que você deve tomar da cabeça completo, da cabeça tudo, é só um banho do pescoço para baixo. E é claro, existem alguns banhos que não dão bem para certas pessoas. Como eu expliquei até no vídeo anterior, o banho que por acaso foi bom para mim, né, pode ser bom para mim, ele não vai ser bom para você. Isso depende. A minha energia, o meu campo de vibração é outro, totalmente diferente do seu, ou do ciclano, do fulano. Então, nem sempre isso acontece. Então, qual que é o jeito correto? Você tomou o banho a primeira vez, não sentiu bem? Então, o certo é você não tomar novamente aquele banho, porque você não se sentiu bem com ele. Então, toda vez que você tomar esse banho, você não vai se sentir bem. Tá ok? Então, não tome. Certo? Próxima pergunta é da Elaine. Ela pergunta: axé, pai. Minha amiga, quando entrou no terreiro, Sus Pomogira era figueira e farrapo, e o Exu, trovoada. Aí ela mudou de terreiro e a mãe de santo disse que as pombogiras dela era figueira, que é a de frente, e a Maria, e a Padilha das Almas. Mas no terreiro, a farrapo incorporou em outra pessoa e disse a ela que essa menina cuidasse dela também, e não só da figueira, e ela está confusa. Isso pode? Sim, pode. Isso ocorre sim. Não que a entidade mudou, não que ela trocou de entidade. Tá ok? Porque a troca de entidade, isso não existe. Mas isso acontece. O que acontece, gente? Deixa eu tentar dar uma breve explicação. Pode acontecer assim, ó. Eu trabalhar com a entidade, vamos dar um exemplo. Eu trabalho, no caso aqui é a Farrapo, né? E a Maria Padilha. Vamos supor que eu estou trabalhando com a Farrapo. Trabalho com ela. E não trabalho com a Maria Padilha. Vamos supor que eu mude de terreiro, as energias são diferentes, doutrina diferente. Então, a Maria Padilha que eu já tinha como entidade minha de trabalho, só que eu não sabia, eu fui naquele terreiro e passei a trabalhar com ela, tá ok? E a Maria Farrapo, por incrível que pareça, ela deixou de vir para trabalhar. Ela não está trabalhando mais. Não significa que as entidades trocaram de lugar, não. Significa o quê? Significa que a Maria Farrapo ainda continua sendo uma entidade minha. Porque ela é minha, eu trabalho com ela ainda, mesmo que ela não incorpore mais em mim, não use eu como aparelho, mas ela ainda é uma entidade minha, então eu devo cuidar dela, porque ela é uma entidade minha. E a Maria Padilha, que também já era minha, só que encontrou uma vibração diferente e resolveu vir para trabalhar, tá ok? Isso é normal, gente. Muitos médios,
tem certas entidades que ficam ali escondidas e o médium nem sabe que tem. Isso acontece, isso é totalmente normal, tá certo? Próxima pergunta é da Janete Santos. Ela pergunta: Olá, pai, gostaria que o pai explicasse um pouco sobre assentamento de Exus. Porque fui num terreiro, né, que o pai de santo pediu que uma amiga minha levasse o assentamento dela para casa e cuidasse ela própria. Isso existe? Nesse caso, como cuidar desse assentamento? Obrigado desde já. Axé. Então, se o assentamento for dela, se o assentamento for das entidades dela, não tem problema algum, certo? Se o assentamento for dela, não tem problema. Se foi ela que fez, se foi ela que cuida, então não tem problema algum ela levar embora e cuidar na casa dela. Se o assentamento for de outra pessoa, não leva. Foi outra pessoa que fez, a pessoa pôs certo tipo de magia ali, a pessoa fez o ritual necessário, o ritual que a pessoa saiba, você não sabe, então não leva. Se for o assentamento seu, você pode levar, não tem importância nenhuma. O seu assentamento você pode levar para qualquer lugar, dentro de um terreiro, numa casa, na mata, em qualquer lugar que você quiser. Agora, se for de outra entidade, de outra pessoa, não leve. Agora, como cuidar desse assentamento? Existem várias formas. Eu vou estar explicando em breve mais sobre isso. O costume do pessoal tá cuidando de assentamento é sempre estar tá servindo padê, né, e bebidas em frente ao assentamento. Isso é uma forma mais simples que a pessoa cuida desse assentamento. Outra forma é o quê? Sempre tá limpando, né? Claro, gente, você não vai deixar o assentamento. Agora você, é claro que você tem algumas obrigações durante sempre um ano, um ano e meio, mas sempre durante um ano que você deve renovar as forças desse assentamento. É claro que eu não vou estar explicando aqui, porque isso requer um pouco mais de tempo. Mas em breve eu estarei explicando mais sobre assentamentos, certo? De Exu, de Pombogira aqui no canal. Então fique ligado. Mas a questão que eu falei, ô Janete Santos, tá aí a resposta, tá certo? Próxima pergunta é do Lucas Crash, que está sempre participando do canal. E até fez uma pergunta anterior. E ele faz outra pergunta, eu trouxe aqui de novo. Ele pergunta: queria lhe fazer uma pergunta. Eu tenho um Ebá, né? E tenho. Vou virar aqui que tá bem claro demais cada luz, né? E tem os seus sete encruzas, meu Exu de frente. E lembra que você ensinou uma oração do seu sete na história dele? Sim, eu lembro. Quem quiser saber da oração do seu sete encruzas, dá uma olhada lá na história do Exu Sete Cruzilhados que eu coloquei a oração dele lá. E então, posso escrever a oração em um pedaço de papel e colocar dentro ou embaixo do meu Aguidar do Ebá? Sim, pode. É mais força ainda. Mas o ideal é que você faça essa oração, imprima no papel, deixe de um jeito mais bonitinho. E toda vez quando você chegar, o Lux Crash, né? Toda vez que você chegar em frente ao seu Ebá ou seu assentamento que seja, para oferecer alguma bebida, ou algum padê ou uma vela, pegue aquele papelzinho que você deixa do lado ali e faça a oração. Isso é muito bom, tá certo? Mas o que você falou não tem importância não, você pode estar colocando sim, tá ok? Próxima pergunta é do Felipe Azevedo, ele pergunta: existe, essa pergunta é meio estranha, gente, mas é claro, né? Vamos lá. Existe um Exu palhaço que se parece com um palhaço? Me explica, porque sempre vejo um senhor que fala sobre esse Exu. Desde já agradeço, axé. Ô Felipe, eu fico até meio assim de responder, né? Porque, como você falou, tem um senhor e é sempre bom a gente aprender com os mais velhos. Eu não conheço, certo? Pode ser que existe? Pode. Mas eu não conheço, não, nenhum Exu com este nome e nenhum Exu que se pareça com um palhaço. Então eu não conheço, não. Tá ok? É claro que ele pode estar dando um apelido a um Exu, ou até mesmo a um Exu Mirim, ou um Martim, que seja. Devido ao seu jeito, né? A sua forma de agir, ele pode estar dando um apelido para esse Exu. Mas nome mesmo, ou se tem um Exu parecido, eu não posso falar porque eu não conheço, tá certo? Próxima pergunta é do Ângel Atrapado. Ângel Atrapado também participa bastante do canal. Ele pergunta: Pai Patrick, você
poderia fazer brevemente sobre como é realizado o ritual de funeral na Umbanda? Saudações de San Miguel, Buenos Aires, Argentina. Meu nome é Ange, Angel. Angel, Oxalá te abençoe. Um abraço para todo mundo da Argentina, que tem muita gente que me acompanha lá. E quem não me acompanha lá, né, não acompanha o canal lá, vamos lá, se inscreve. Tá bom, gente? Eu não sei falar espanhol, né? Eu não sei falar, mas põe um tradutor aí no YouTube aí que você vai entender corretamente. Então, vamos lá, pessoal da Argentina, pessoal do Brasil, pessoal de qualquer país aí que tem dúvida sobre a Umbanda, se inscreve no canal, tá certo? Então, Anjo, se eu for falar mesmo do ritual de funeral dentro da Umbanda, é claro que vai ser um vídeo muito longo, mas eu vou dar uma breve explicação aqui. O funeral de Umbanda, ele não é muito diferente do ritual de funeral da Igreja Católica. É claro que existe, né, alguns pontos dentro desse ritual que é específico somente da Umbanda, somente dessa religião, que é a passagem da coroa da pessoa, que é um dos rituais importantes. Também existe o amansim feito, né, dentro deste ritual de funeral que é realizado. Existe a entrega do ori, que é a entrega da cabeça da pessoa, do santo, né, da cabeça da pessoa para o santo dentro do funeral da Umbanda. Então são alguns rituais que são feitos somente dentro da Umbanda. E é claro que no contexto geral, tirando esses rituais que são específicos da Umbanda, no contexto geral, é muito parecido com a Igreja Católica, que é aquela pessoa no caixão, tal. O simples, né? Aquilo que você pega, bate o olho e fala, não, é a mesma coisa. Só que existem alguns rituais, né, que são propriamente da Umbanda, tá ok? Em breve eu estarei explicando mais sobre isso. Próxima pergunta é da Elaine. Ela pergunta: Axé, pai, minha mãe de santo não jogou búzios, foi os santos dela que revelaram as minhas entidades. Isso também pode? Elaine, como eu falei, pode. Uma pessoa pode te falar qual é seu santo de cabeça. Uma pessoa sensitiva, ela pode falar qual é seu santo de cabeça. Um médium, certo? O jogo de cartas, uma entidade. Todas essas pessoas, elas podem te falar qual é o seu santo de cabeça. Só que a confirmação você tem nos búzios, tá ok? É claro que você pode pegar e falar assim, não, eu acredito no que aquela entidade me falou. Então, tudo bem, você pode levar isso para o resto da sua vida, tá ok? Pode, como eu disse, pode, mas a confirmação você vai ter nos búzios. É claro que muita gente acredita no que as entidades falam. E a maioria das vezes elas não mentem, tá certo? Elas não mentem. Só que pode sim, não tem problema algum, tá certo, Elaine? Então eu espero ter respondido sua pergunta aí. Próxima pergunta é da Suzinha Lopes, acho que é Suzy Lopes, né? Axé, pai, eu queria saber se eu sou médio, porque eu sinto dor de cabeça, forte arrepios e outras coisas, mas é preciso coisas, você pode me ajudar? Então, Suzy, questão se você é médium ou não, como eu havia falado, é claro que todo mundo tem um tipo de mediunidade. No seu caso, pode ser que essa mediunidade esteja aflorando. E outra coisa, gente, não é só, não que não seja seu caso, viu, Suzy, mas não só porque você sentiu dor de cabeça, sentiu um arrepio, que isso seja um sinal de mediunidade. É claro que é um sinal de mediunidade, viu, gente? Principalmente o arrepio. O arrepio ou chegar e sentir esse lugar pesado, isso é um sinal de mediunidade, tá certo? É claro que você pode estar desenvolvendo esse tipo de mediunidade, tá ok? Isso conforme o tempo. Então, Suzy, acompanhe o canal, dê uma olhada em vários vídeos aí, porque vai te ajudar em questão de banhos. É sempre bom estar tomando para estar ajudando a dar uma limpeza no corpo e no espírito para quem é médium. Tá certo? Para quem está descobrindo esse tipo de dom, esse dom da mediunidade, então dê uma olhada no canal aí, tá certo? Próxima pergunta é do Lucas Crest. Novamente ele pergunta: o que posso estar fazendo para sempre estar agradando meu Exu? Quando vou servir ele? Pois sirvo ele toda sexta, vou lá e troco a bebida dele.
e da pombogira, e acendo um cigarro para cada. O que mais pode estar fazendo para agradar ele? Observação: faz tudo isso no terreiro, dentro do quartinho de Exu. Então, isso já está bom demais o que você faz. Você já vai estar agradando bastante. A questão da oração, como eu havia falado, né, que é a oração dos sete cruzilhados, e todo Exu tem uma oração também, você pode estar realizando. E outra coisa também, a questão de você servir o Exu somente dentro do terreiro, isso é bom, ajuda. Mas eu também aconselho você, de vez em quando, servir o Exu na encruzilhada, que isso é muito bom, porque ali é o campo de atuação dele, onde que ele está com a força mais, vamos dizer assim, está com uma vibração mais forte, tá ok? Então, de vez em quando, é bom você ir lá servir para ele na encruzilhada, tá ok? Que isso ajuda muito, tá certo? Próxima pergunta é da Vânia Silvestre. Ela pergunta: pai, quando se faz banhos, seja eles de limpeza, descarrego, quanto tempo depois pode-se tomar um banho normal? Porque algumas vezes que tomei banhos, né, assim, me recomendaram passar 12 horas com banho. Então, gostaria de saber quanto tempo pode-se ficar com banho, porque tomar um banho e trabalhar na volta, é crítico, fica sem tomar banho, ficar sem tomar banho é normal. Ô Vânia, muita gente tem essa dúvida. Mas, no mínimo, muita gente fala 12 horas. Eu procuro falar que, no mínimo, você tem que ficar com aquele banho 6 horas no corpo. E o ideal, gente, presta atenção, o ideal é que quando você for tomar um banho de descarrego, limpeza, o banho que seja, né, você tome o seu banho normal, primeiro, o seu banho tradicional, normal, e depois deste banho tradicional, você vai pegar e vai tomar o banho de descarrego. E o seu banho de descarrego, ele não deve ser enxugado. Eu não aconselho você enxugar depois que você tomar esse banho. É vestir a roupa com o corpo molhado mesmo. Se ficar erva, grudado, folhas, você tira o excesso com a mão mesmo, mas não se enxugue. É claro, você tem que enxugar as partes íntimas. Isso é óbvio. Debaixo do braço e as partes íntimas e o pé. O resto você não enxuga, você deixa secar com o tempo, tá ok? É um pouco ruim e tal, mas é a melhor forma. E a hora correta até você tomar outro banho é 6 horas, no mínimo 6 horas. Senão o banho não vai estar agindo no seu corpo. Se você tomar um banho, passar uma hora e tomar outro banho, você vai estar tirando a força do banho no seu corpo, tá certo? Próxima pergunta é do Eduardo Silva. Ele pergunta: todas as entidades da Umbanda já foram pessoas normais igual a nós? Eduardo Silva. Sim, Eduardo. Muita gente tem essa dúvida. Boa pergunta sua. Sim, todas as entidades da Umbanda foram pessoas normais que pisaram na terra. É claro que muitas das vezes pode-se falar que não, pois elas tiveram uma vida diferente, igual até um vídeo que eu vou estar colocando no canal do Sr. Giramundo, né? Ele primeiro, o espírito dele, teve outra experiência fora daqui, tá ok? Ele teve outra experiência, mas ele pisou na terra. Ele teve uma vida corpórea como todos nós. Então, toda entidade teve uma vida corpórea igual a todos nós, tá ok? Próxima pergunta e última pergunta, deixei por último, que eu achei bem interessante. Ele colocou: quem foi o Anderson Nunes. O Anderson Nunes, ele pergunta: pai, o que significa ser de axé? Eu sou, mas não sei o que significa ser de axé, né? E ter muito axé, energias boas ou algo do tipo. Então, gente, ser do axé é ser pessoas que praticam uma religião derivada do espiritismo. Ou seja, Umbanda, Candomblé, Quimbanda. Ser do axé é pessoa que tem uma força espiritual, é uma pessoa que tem uma energia alegre, entendeu? Então o significado pode ser isso mesmo, que tem uma energia boa. Uma pessoa que é do axé, ela tá de bem com a vida. Uma pessoa que é do axé é a pessoa da mandinga. O ditado popular é a pessoa da macumba, né? Porque muita gente fala isso, é claro, gente. Só falando aqui, porque senão muita gente vai falar assim: nossa, o pai falando isso, macumba, tal, coisa mais feia. Não, gente. É a pessoa que está envolvida na mandinga. É a pessoa que conversa com a entidade. É a pessoa que conversa com a terra. É a pessoa que conversa com o céu. Isso é ser de axé.
Entendeu? É aquela pessoa que acende vela, é aquela pessoa que ajoelha no pé, que pede bênção ao mais velho. Isso é a pessoa de axé, tá ok? Espero ter respondido aí. Então, pessoal, as perguntas se encerraram, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Quer dizer, das respostas. Se você tiver alguma dúvida sobre as respostas que foram citadas aqui nesse vídeo, deixe nos comentários que estarei em breve respondendo, é claro. Procuro sempre responder todos os meus comentários. Outra coisa, gente, se inscreve no canal. Quer participar do vídeo de sábado? Você vai ter que colocar a hashtag Umbanda na frente do seu comentário, como havia explicado. Hashtag Umbanda na frente, coloca e se inscreve no canal. Gente, pega esse vídeo aqui, compartilhe para os amigos, compartilhe para todo mundo, tá ok? Vamos fazer esse canal crescer, tá certo? E agora eu quero mandar um abraço, um axé, um salve para todos que participaram do vídeo, né? Eu quero que o Xalá esteja iluminando a cada um. Também para o Eduardo Silva, que participou, pede para me contar a história do Exu da Virada. Não, Zé da Virada, né? Que no caso é um boiadeiro. Em breve eu voltarei falando sobre ele, Eduardo Silva. Também para o Drácula, que sempre participa do canal. Drácula, que o Xalá te abençoe. Muito obrigado pela sua participação. Continue participando, ajuda a divulgar o canal também. Muito obrigado. Para o João Carlos, um abraço, João. Você participa também bastante do canal, né? Que o Xalá te abençoe. Próxima pessoa, o Natanael Nunes. Fala que gosta muito do canal. Natanael, eu te agradeço demais. Então, que o Xalá te abençoe, te dê muita força e proteção. E para o Maurício José também. Maurício, que o Xalá te abençoe, te dê força e que o Xalá esteja sempre te iluminando na sua caminhada. Então é isso aí, pessoal, né? O vídeo se encerrou, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, de novo, de se inscrever no canal, certo? E deixar o seu like no vídeo. Vamos fazer esse vídeo chegar aí no mínimo uns 200 likes, tá certo? 200 curtidas. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo e axé a todos.